Nós vamos começar a mostrar essa área aqui, ó. Vai já chamando a atenção aqui, ó. Tô na área do vizinho aqui, que é pasto. E me chamou muita atenção a qualidade desse solo. Vou virar a câmera aqui e vou mostrar todos os detalhes. O que eu vou apresentar no decorrer desse vídeo são duas propriedades contínuas, sendo uma de 72 alqueires, outra de 20 alqueires, totalizando aí na casa dos 92 alqueires, ou seja, próximo dos 450 hectares. Está situada no município de Santa Rita do Tocantins, aqui mais próximo da região de Lagoa da Confusão. Região muito rica, muito nova. A cereja do bolo dessa propriedade aí é o preço: R$ 45 mil por alqueire. Está encerrado, porém tem dupla aptidão, ou seja, lavoura, pecuária ou integração das mesmas. É uma região próspera. Então, vamos conhecer o vídeo. A você que está nos assistindo, que ainda não se inscreveu aqui no nosso canal, antes de irmos para esse vídeo, eu quero te convidar, se você pudesse se inscrever aqui no nosso canal, lembra sempre de ativar o sininho da notificação. Todas as vezes que eu colocar vídeo novo no canal, você tem em primeira mão as nossas ofertas e eu tenho a sua nobre inscrição aqui no nosso canal. Bora para frente? A área do vizinho está em pastagem, né? E pastagem de andropólogo, pastagem de baixo investimento. Vai entrar aqui para a gente ver como é que é esse solo aqui dentro da propriedade aqui, tá? Vamos adentrar um pouquinho aqui para nós ver como é que é. Tá essa seca de arame farpado aqui. Vamos lá. Olha, é um cerrado. Ó, aqui é o cascalho, é o tal do cascalho chumbinho. Mas a qualidade, entendeu? O cascalho chumbinho é exatamente isso aqui, ó. Ó, como é que ele é aqui, ó. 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 Ele é frouxo. Aí, ó. Como que é, ó. É isso aí, a argila aí, né? Por causa dos 27 acima, não é tão denso. É normal para a região isso aqui, ó. Mas, ó, tem terra no meio. Isso aí, ó. O tipo de vegetação é esse tipo de vegetação aí. Vamos lá. Ó, aqui na uma lateral da área. O que eu observo nessas imagens aqui é o relevo dessa área. Tem plana, não é só do raso, é só do profundo. A questão não é só do macio, é cascalhinho, tá? Então tá aqui, ó, no gradeado ao lado aí, ó. Então é praticamente uma mesa plana, não é área de varjão também. Então, são informações bem importantes serem mostradas. Ainda mostrando sobre solo, ó, tá vendo aqui 40 centímetros mais ou menos, ó. Continua esse solo aí, ó. Virar aqui para enxergar melhor. Ó, cascalho chumbinho. Nossa, aqui no Tocantins tem muito isso. Eu tô ainda na parte, uma das, são duas áreas, né, 72 mais 20 aqui. Tô na área dos 20 alqueires, que é contínuo. Aqui é uma parte, digamos assim, mais arenosa. Mas é esse tipo de solo aqui, ó. Ó, um cascalhinho. Ó, vou tentar cavar aqui. Ver se eu consigo mostrar melhor. Ó. O gado aqui, ó, na área vizinha mesmo, padrão de terra, cascalhinho, que tá com pasto de andropólogo, mas ali no vizinho ao lado ali tem um BRS Zuri, tem um Miak, um solo bem pedregoso. Esse aqui é um cascalho vermelho, mas tem terra no meio, entendeu? O gado. A área, aquele mato lá, ó, tô na estrada aqui, a área é aquele mato lá, ó, e é exatamente esse tipo de solo aí, ó. Então, ó. Olha que gato. Olha, aqui nós estamos na área dos 20 alqueires, que é ao lado aqui, ó. Tudo cascalhinho. Um cascalhinho de terra roxa, assim, é vermelha, né? Mas é cascalho. Não é tão cascalho tão denso, mas é cascalho. Ué, é produtivo. É produtivo também. Olha, olhando aí, ó. Aqui foi onde é que foi aberto o solo, ó. Matado, como é que ficou?
esse pedaço aqui. Entramos no 70 alqueiros. Vamos lá, devagar. O Biquiz andou, ele tá consegue. Porra. Aí é uma terra preta, né? Aqui, né? Ixi, acho que ele não vai passar essas patas. Não, tira lá pra nós, velho. E agora lascou. Tá ruim pra passar tanto por baixo quanto por cima. Vai resolver a bronca aqui, tipo, os pau vão aumentando. Eu tô curioso com esse tipo de solo. Vou parar aqui pra me cavar. Bora cavar pra ver? Para aí. Diz que a curiosidade matou o gato, né? Bora cavar aqui pra nós ver. Aqui, ó. Ó. É um solo lato arenoso, já mais argiloso um pouquinho do que onde é que eu cavei ali. Vamos mostrar melhor aqui. Ó. Você vê que aqui já é mais barro, ó. Tá vendo essa? Passa da casa dos 22 aqui, tranquilo. Ó. É isso aí. Estamos em outra localização, ó. Ó. Cascalhinho. Ah, Wes, mas é puro cascalho, é isso aqui mesmo? Quem já veio no Tocantins sabe o que eu tô mostrando aqui, ó. Wesley, qual que é os benefícios do cascalho e os malefícios? Tem malefício cascalho? Eu tô numa área de cascalhinho fino, ó, ó. Tem malefício e benefício? Tem. Tem benefício e tem malefício. Ué, se fosse terra vermelha, era melhor? Era. Mas não é terra vermelha. Ué, se a terra vermelha compacta, compacta. E cascalhinho fino assim, compacta? Não. Lixivia? Não lixivia igual areia. Segura bem tanto a umidade. Inclusive segura a umidade. Ah, Wes, mas seca muito, esquenta muito o período no veranico, esquenta também. Porém, igual aqui que tem bastante terra, né, aquele cascalho branco denso, ele não queima, não cozinha tanto a semente, cozinha a semente tanto. Mas é isso aí, ó. Ó. Cascalho, mesmo. E solo. É isso aí, o cascalhinho, ele... Tem a vantagem que ele não tenha tanto compactação igual o barro amarelo ou vermelho, entendeu? Vou mostrar aqui, ó, a frente da propriedade, a parte mais larga é isso aqui, ó. Vamos entrar aqui um pouco, aqui, uns 50 metros, para nós ver que solo é. Pelo jeito é o cascalhinho, o chumbinho, ó. Como é que é aqui, ó. Muito bom, ó. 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 Solo, manda a mão um pouquinho, sem corte. Vai assistindo aí, vai tendo um pouquinho de paciência. E nós pode achar até uma onça na estrada aqui. Vamos tocar de mata dentro aqui. Almoço aqui, esse bicho é só o nome que a gente conhece hoje. Estamos quase mais de meio-dia. E eu tô aqui, no meio dessa biboca aqui de mata aqui. Vim pra olhar, não adianta tirar foto só em lugar bonito e ficar com história, né? Vamos descer aqui, ó, cascalho, cascalhinho com barro. Descer por aqui sim. Vamos ver aqui. Ó, cascalhinho. Bem, vamos lá. Pedra solta. Pronto, já dá pra ter uma noção. Ó. Vamos lá. Aqui é o canal da grota. Vou sair fora daqui. Vou pegar aqui pra mim ver como é que é a jogada aqui. Ó. Cascalho mais grosso, algumas pedras soltas. É normal da região. Não adianta vender só o... Uma ilusão. Mas ó. Terra preta. Cascalho também. Olha lá, tá? Finalizando aqui. É uma terra, pelo que a gente vê o limpo ali, a gente já sabe como que ela é. Fiz imagem de drone aqui também.
dá para ter uma noção como que ela é. Cascalho também. É isso aí. Só descrevendo melhor aqui quanto essa área de pedra aqui, ó. Isso aqui uns 80, 100 metros acaba essa mancha de pedra. É uma mancha de pedra bem contínua aqui. É, já começa uma parte sem pedra, que é uma parte meia de... É um vajão, mas um vajão seco ou um vajão escorrido? Como é que ela... É um vajão... Agora, tá ele, molhado, né? Ele molha, né? Molha. É uma área... Tipo assim, se for para deixar a reserva, José, nessa fica... pedra aí no vajão, essa... fica o cascalho e o barro livre para lavoura. Ok, é isso aí que eu quero saber. Então é isso aí, bora voltar. Ó, o barco de pedra tá aqui, ó. Tem que ser, é uma mancha de pedra aqui. Ó. Tô com um rapaz aqui que conhece isso aqui igual a palma da mão dele. Assim, eu gosto de ser bem detalhista com as minhas informações. A gente vê uma distância dessa... E ficar tirando foto bonita, eu tenho raiva disso, eu não gosto, estranho. Então é uma terra mista, você vê, ó, tem todo tipo de solo, inclusive esse aqui, ó. Ó, o dia que a pessoa vinha olhar a terra, ah, Wesley, mas tem pedra, tem mancha de pedra sim. Eu tô com um rapaz aqui que conhece isso aqui, igual palma da mão. Entra a área, a pergunta é, José, na área de 92 ao quê? Tem o que de pedra assim? Então, uns quantos por cento? É manchinhas pequenas? É. Hã? É. Quando se fala manchas pequenas, que tanto mais ou menos, percentual? Uai. Ó, você vê aqui, ó, parte de cascalho. Não, 30 é muita coisa, né? 30 vai dar 30%. Quase 30 alqueires. 30%. Não tem 30 alqueires de terra desse jeito, não tem aqui? Tem, não. Hã? Tem, não. Uns 15 alqueires? Uns 15 alqueires mesmo. Mais ou menos uns 15% da área, mais ou menos isso aqui. Seria isso aqui? Cascalho mais grosso com pedra desse jeito ou não? Não, não dá isso tudo não. Ó, isso aqui fino, é bem mais fino. Crítico, ó. Entendeu? Uma mancha que teve bom a gente ter vindo aqui, ó. Mas ali parece que já vai mudar, ó. Então uma mancha. Então, realidade tem que ser dito e mostrado. Estamos chegando no final do vídeo, mas quero salientar algumas informações. Muito importante para quem está nos assistindo até o momento. Aproveitar essas imagens aéreas para tentar explicar como que é a propriedade. Essa área limpa, à minha direita, é do vizinho. Essa área de mato é a área da propriedade que eu mostro, entendeu? Ela, todo esse mato, tá vendo aí? Eu tenho um app, um corguinho que passa dentro aí. Ah, Wesley, você não mostrou água. As águas que tem nessa propriedade são águas no período de chuva. Então, Wesley, mas seca tudo no período da seca, corta, fica os poços. Um detalhe muito importante, é uma região que tem um lençol freático raso. Dá para fazer mini poço semi-artesiano aí com 20, 30 metros aí com vazões satisfatórias aí para uso doméstico, para uso para gado, coisa nesse sentido. Uma região muito boa de água no que tange lençol freático, tá bom? Isso é uma informação que eu acredito que é de muita valia. Então, mostrando com o drone aí, o acesso dela é um acesso interessante aí, faixa dos 12 quilômetros até sair numa TO, vai dar mais ou menos uns 48 quilômetros para a cidade de Santa Rita. Ela está na região de Lagoa da Confusão Tocantins, que é uma cidade que já tem de tudo um pouco. Tem calcário na região da Lagoa da Confusão, dolomítico. Aqui em Pugmil, Tocantins, vai dar na faixa de uns 85 quilômetros da propriedade. É, tem um dolomítico calcítico. Então é isso aí, essa parte do fundo aqui, ó, é os 20 alqueires. Então é isso aí, a propriedade de documentação são duas matrículas, tá em dias, ótima documentação. Como eu já disse, preço 45 mil por alqueire, não tem muito nem o que dizer. Terra de cerrado, não tem casa, não tem benfeitoria, tem cerca em volta. Wesley, isso não desmata esse cerrado, um detalhe muito importante, não está dentro de área de APA, área indígena, coisa nesse sentido, nem está perto. É uma área que desmata, sim, dentro do processo legal, respeitando a reserva legal dos 35% da APP e coisas nesse sentido. Então, tá aí as informações sobre a área. Para mais informações, tá aí o meu contato. Um abraço a todos vocês. Ficam com Deus.